Olá a todos e sejam bem-vindos aqui ao segundo episódio do Compras do Supermercado. Antes de começar a mostrar todos os produtos que comprei esta semana, queria-vos agradecer do fundo do meu coração. Eu estou tão, mas tão, mas tão feliz. Eu não sei se vocês percebem a felicidade que vai dentro de mim. Ela nem cabe dentro de mim, juro. Eu fiquei completamente maravilhada por todos os comentários que vocês deixaram no primeiro episódio desta série que eu trouxe agora aqui para o canal. Não estava nada à espera de tanto retorno positivo, confesso. E fiquei assim mesmo muito feliz, a sério, mesmo muito feliz. Não estava de todo à espera de tanta interação, de tanto apoio desse lado. O vídeo foi assim um dos meus melhores vídeos, sem margem de dúvida. E é isso, malta. Eu não sei mesmo o que é que ainda, que mais é de dizer. Mil vezes obrigada. Muitos beijinhos para todas as pessoas que estão desse lado a acompanharem-me. Entrou muita gente, bem-vindos e bem-vindas, espero que continuem aí desse lado a acompanhar aqui as compras do supermercado. E malta, eu nem sei, a sério, eu estou ainda em estado de choque, confesso, porque era mesmo uma coisa que eu não estava nada à espera. Tal como eu referi nesse episódio, eu gosto muito de vídeos deste género, gosto muito de ver vídeos deste género. E nunca pensei que houvesse assim mais gente como eu. Então, é isso, malta. Eu nem sei mais o que dizer. Obrigada, obrigada, obrigada. Vamos então aqui recomeçar. Isto porque é a segunda vez que eu estou a gravar este vídeo. É verdade. Eu, no dia que fui às compras, que foi ontem, eu cheguei a casa, gravei o vídeo, feliz, super contente, super entusiasmada. Depois, quando passei os clipes para o computador, não sei o que é que aconteceu, mas evaporaram. Ou seja, o vídeo estava lá, mas eu, quando o abria, ele dava falha, dava erro. E eu percebi logo que alguma coisa tinha acontecido de grave e que teria que regravar o vídeo. Mas pronto, acho que é mesmo assim esta vida de youtuber, não é? Então, pronto, é bola para a frente e gravamos outro. Não há crise, não ficam sem episódios. Podem estar descansadas. Por isso mesmo, queria-vos pedir um mega favor, que é ponham já gosto neste vídeo, porque eu preciso mesmo de saber o retorno desse lado. O retorno foi super positivo no primeiro episódio. E eu adorava que neste fosse igualmente positivo também. Ainda por cima está-me a dar o dobro do trabalho, como vocês já perceberam. Então acho que mereço muitos gostos desse lado. Se é a primeira vez que estás a ver este vídeo, ou se ainda não subscreveste o canal, porque às vezes também acontece, nós vemos vídeos, mas ainda não subscrevemos o canal, aproveita e subscreve já o canal aí em baixo. Ativa as notificações no sininho e vamos então começar. Então, é o seguinte, este vídeo quase que poderia ser assim uma espécie de... Aliás, este vídeo vai ser uma espécie de especial limpeza, whatever, como lhe queiram chamar. Mas esses produtos estão lá atrás, já refundi-os lá para trás. Vamos começar aqui primeiro pelos produtos assim mais de mercearia e essas coisinhas assim. Também comprei alguns, adquiri alguns recipientes para colocar dentro do frigorífico, que também já vos vou mostrar. Como vocês sabem, eu gosto de organizar as coisinhas assim por caixinhas, por data, por categorias, e realmente tinha falta dessas caixas. Não sei o que é que se passa no Pingo Doce, mas não sei se é semana, se é o mês, mas eles estão realmente com alguns utensílios para a casa e promoções nesses artigos, obviamente.
Mas pronto, vou-vos primeiro dizer quanto é que eu gastei nesta compra, que foi um bocadinho superior à da semana passada. Então, nesta compra eu gastei 151,98€, consegui poupar um total de 55,13€, que é sempre ótimo e maravilhoso. E consegui acumular 18€ no cartão Poupa Mais para combustível. Nunca é demais relembrar, o Pingo Doce está com este acontecimento, esta promoção, como lhe queiram chamar, que é às terças e quartas-feiras durante o mês de Fevereiro, vocês em compras superiores a 40€ têm 6€ para descontar com o vosso cartão Poupa Mais em combustível. Ainda sem esquecer o produto da semana, que é esta novidade que o Pingo Doce agora faz. Todas as semanas o Pingo Doce eleita um produto para nós o adquirirmos gratuitamente. A única maneira que vocês têm de conseguir fazer isso é tendo a aplicação no vosso telemóvel, em vez de passarem o vosso cartão Poupa Mais físico, que esse não dá, têm de passar o cartão Poupa Mais pela aplicação e trazem gratuitamente esse produto. Vou-vos já mostrar. O produto desta semana foi esta bebida de aveia, que nós cá em casa, por acaso, somos consumidores de bebidas de aveia, somos consumidores de leite normal, de vaca, pronto, mas também eu gosto muito de bebidas de vegetais, pronto. Gosto de aveia, mas a minha preferida é de amêndoa, é sem dúvida a minha preferida, e gosto sempre de ter cá em casa, até porque o Henrique, ele não aprecia leite normal. Se eu lhe der leite normal, ele não bebe. Se eu lhe der leite de amêndoa, leite não, bebida vegetal, como vocês queiram chamar, ele bebe até às últimas gotas. Leite de amêndoa. Os packs de bebida vegetal vêm sempre em conjuntos de 4. Eles não vêm em conjuntos de 6, pelo menos os da marca Pingo Doce. Não me perguntem porquê, não sei. Um pack de leite normal. Aproveitei para arrumar os leites nos respectivos sítios. Antes de vos mostrar mais alguma coisa, relembro-me-vos que, como é a segunda vez que eu estou a gravar este vídeo, há coisas que já não estão nos recipientes, como é aqui o caso do café. Pronto, já está assim no fresquinho. Nós compramos café em grão, estão a ver, porque a nossa máquina é de moagem. E eu, sinceramente, sou uma grande apreciadora de café, eu amo café, não vivo sem café, eu bebo café várias vezes ao dia e compensa muito mais, mas muito mais de longe, investir numa máquina de grão do que ter uma máquina de cápsula. Eu desta vez comprei o café Cical, normalmente compro Delta, mas como o Delta não estava em promoção e o Cical estava, eu aproveitei para trazer o Cical. Eu faço muito isto, vou variando, muito sinceramente. Eu gosto de ambos os cafés, então é-me igual ao litro. Então, este café Cical de 1 kg custou 11,99€ e eu, se não estou em erro, que eu ainda ontem disse isto para o vídeo, que eu li o número de expressos que dá para retirar a partir de moer o grão, eu acho que era 175 cafés, se não estou em erro, mas não há nada como vocês irem ao vosso supermercado e agarrarem numa embalagem de grão e analisarem a embalagem, que diz lá sempre para quantos cafés é que essa embalagem dá. Pronto. Continuando. Comprando aqui mel. Eu, apesar de não gostar muito este mel, eu não aprecio muito este mel, sou sincera, parece-me que sabe assim muito a flores, não sei explicar. Faz-me um bocado de impressão quando como. Mas como eu agora também não ando a comer muito mel, eu comprei mais por causa dos miúdos, porque quando eles estão assim com... quando se queixam da garganta ou quando estão com alguma tosse, eu costumo dar uma colherzinha de mel ao deitar.
e pronto, para lhes acalmar ali a gargantinha. E eles gostam muito de mel e este dá imenso jeito para a colher, perceberam? Eu tinha um mel que eu adorava e eu acho que esse é o meu problema, é que eu tinha aquele mel que era muito bom mesmo. Eu gostava mesmo muito daquele mel. Olhem, por falar nisso, apreciadoras de mel desse lado, se me quiserem recomendar algum mel, por favor, deixem aqui em baixo a marca ou expliquem mais ou menos, se não souberem que marca é, mais ou menos a embalagem para eu comprar. Porque eu realmente gostava muito daquele mel. Eu não me recordo da marca, não me recordo da embalagem, só me recordo que ele era daqueles de apertar e fazer assim, sabem? Pronto. E pronto, eu gostava mesmo e tenho imensa pena de não me lembrar, percebem? Não me lembro como é que era o mel e gostava imenso desse mel. Só que o que é que acontece? Esses meles são muito caros, percebem? Então eu tenho receio de estar a comprar uma embalagem dessas e depois. Estão a perceber? Por isso é que eu continuo a comprar este mel aqui, pronto, é prático. E é bem baratinho, é um preço bem em conta. Continuando, cá em casa nós gostamos muito de comer nachos. E o Pingo Doce tem estes assim, que são assim, comprei duas embalagens, que são assim bem salgadinhos e são ótimos. Eu gosto muito de comer nachos assim, simples sem nada ou com o molho deles, o guacamole. O guacamole do Pingo Doce, ele não é assim nada por aí além. Ele é um guacamole bastante simples, tem aquele toque fresco, é bom, é agradável, mas não é aquele molho que a pessoa tenha vontade de comprar, sabem? No entanto, que eu compro os nachos e esqueço-me completamente de comprar o guacamole. Já comprei um guacamole também no Pingo Doce, mas não marca Pingo Doce, assim de uma marca assim mexicana e não sei o quê. Que esse tinha assim uns temperos, estão a perceber? Não era aquele simples, tinha assim uns temperos e tinha assim picante também à mistura. Até preferi mais esse do que o do Pingo Doce, chamou-me assim mais a atenção. No entanto, pessoas, uma vez fui ao Auchan e vi uma embalagem enormíssima de guacamole da marca deles e eu pensei: ah, olha, por que não? Temos lá em casa nachos, vamos dar um almoço, porque vinham cá os pais do Carlos e a irmã e o cunhado e não sei o quê. Vamos levar esta embalagem, que é bastante grande, e assim aproveitamos e experimentamos outro para ver que tal. Bem, malta, aquele guacamole. O guacamole do Auchan é qualquer coisa. Juro-vos, é qualquer coisa. É espetacular, eu só não compro mais vezes porque eu me esqueço completamente. Para já não é um supermercado que eu faça muitas compras. E depois, cada vez que lá vou, não me lembro. Não me lembro, malta, não me lembro. Não me lembro de comprar. Fico com imensa pena porque realmente é um guacamole muito bom. Por isso, fica a dica. Embalagem já aberta. O famoso pão brioche do Pingo Doce. É este assim que eu vos tinha falado. Que cá em casa também nunca pode faltar. Então, é aquele pão que eu vos falei que gosto de colocar manteiga e comer com uma fatia de chouriçom. Pronto. Nós amamos este pão, ele é super macio, dura imenso tempo. A validade dele é uma coisa. Bem, eu comprei o pão ontem, só para vocês terem a mínima noção, e acreditem que o pão fica igual. A validade dele é nada mais, nada menos que dia 21 de março. Malta, 21 de março. Como é que é possível? E o pão é ótimo. Se vocês gostam assim de pãezinhos docinhos e maciozinhos, e nunca experimentaram este pão brioche, experimentem porque vale mesmo a pena. É mesmo muito bom mesmo. Eu amo este pão. Fiambre da perna extra, também já está aberto. Comprei o queijo Pack Familiar da Limiane, falta aqui a outra embalagem, pronto, que estava em promoção e eu aproveitei para o comprar. Comprei estes queijinhos aqui assim, triângulos, ovos e esta respectiva caixa. Vão ver. Eles têm tampa. Estão a ver?
O que é muito fixe, dá para vocês, se quiserem, colocarem coisas por cima da caixa, ou seja, conseguem ter mais aproveitar melhor o espaço que existe dentro do vosso frigorífico, ou então, porque não, se uma das caixinhas não vos servir, podem sempre comprar outra e colocá-la por cima. Este iogurtinho aqui de stracciatella, que eu adoro, amo de paixão, e este natural, pronto. Comprei o natural até mesmo a pensar para comer com o produto da semana passada, que era o muesli, que entretanto já abri para o provar e achei muito bom. Mas como eu não aprecio muesli no leite, só gosto mesmo de muesli em iogurtes naturais, comprei então os iogurtes naturais para começar a dar vazão ao meu muesli, não é verdade? Lembram-se que eu a semana passada até comentei com vocês que quando estava a pôr as compras dentro do carro, que dei conta que só tinha comprado iogurtes líquidos. Pronto. É isso, malta. Eu esqueci-me de comprar os sólidos e os sólidos que eu costumo comprar no Pingo Doce são este aqui. Este iogurte cremoso de biscoito. Isto é tão bom, vocês não estão a perceber o que é que andam a perder se ainda não compraram este iogurte. Porque ele é maravilhoso, gente. E comprei também o cremoso, porque eu gosto muito dos iogurtes cremosos. Ele é tão cremoso, mas tão cremoso, ele é ótimo, a sério, é divino. Comprei este, que é de morango e nozes, que eu nem costumo comprar, mas comprei porque normalmente eu costumo dar estes iogurtes sólidos mais aos miúdos. Não é que eu também não coma, porque eu como, mas eles normalmente é que dão mais vazão aqui aos iogurtes sólidos. E comprei este de morango e noz para eles irem desenjoando um pouco. Na verdade, aqueles que eu compro mais é mesmo este biscoito, que é fabuloso, e o natural açucarado. Experimentaram e gostam de iogurtes sólidos? Comprem porque não se vão arrepender. Isso eu garanto que não se vão arrepender. Estava a esquecer dos congelados, que também não foram muitos. Ervilhas primavera, que são aquelas ervilhas assim mais pequenininhas. Eu prefiro as ervilhas mais pequeninas do que as ervilhas normais, por assim dizer. As assadinhas, as batatinhas assadinhas, que são ótimas. Gosto sempre de ter também estas batatinhas cá em casa. Gosto de as fazer no forno com assim um fio de azeite temperado com sal e assim alecrim, fica com um cheirinho a casa maravilhoso que eu adoro, e faço a acompanhar com umas perninhas de frango. Pronto, já terminámos aqui esta categoria de mercearia barra frigorífico barra etc, etc. Por isso eu agora vou arrumar isto tudo no frigorífico para não aquecer e vamos ali para a secção de trás. Cá estamos nós, e prontíssima para vos mostrar aqui a categoria de produtos de casa de banho, limpeza, etc, etc, etc. Eu desta vez confesso que decidi arriscar em produtos que não conheço de maneira alguma, por isso aproveito já para vos pedir, se conhecerem os produtos, se também usam estes produtos ou se já experimentaram e não gostaram, ou se adoram e usam diariamente nas vossas casas, para me dizerem aí embaixo nos comentários também, que eu agradeço. Decidi arriscar e comprar marcas que nunca comprei e vamos a isso, vou-vos mostrar. Bem, não sei o que é que acabou de acontecer, mas vocês provavelmente não notaram, mas a minha câmera parou de gravar e eu fiquei em modo pânico total. Não sei se vocês estão a perceber o pânico. Eu só espero que isto tenha gravado, por favor. Continuando, o que é que eu estava a dizer? Vos vou então mostrar os produtos primeiro de casa de banho, que comprei para a casa de banho, produtos de higiene, etc, etc. Comprei aqui o shampoo da HS de mentol, não é novidade cá em casa. Comprei Elixir Oral, este de mentol, marca Pingo Doce também. Também é habitual cá em casa.
Comprei Dundum, porque nós compramos sempre este. Ele não tem odor. É, diz mesmo aqui que ele é sem perfume, sem odor e ele é muito bom mesmo, muito bom. E assim, eu não arrisco mais comprar este género de produtos das marcas assim mais baratinhas. Eu prefiro mesmo comprar, isto ainda é acho que 6€, se não estou em erro, ou 8, uma coisa assim. E eu não me arrisco a comprar outro sem ser este, porque realmente, para além dele não ter aquele cheiro horrendo que estes produtos deitam, ele é mesmo muito, muito bom. Com aquela lenga-lenga do uma fruta por dia, nem sabes o bem que te fazia. Duas borrifadelas em cada divisão e nem sabes o bem que te fazia. Comprei este produto que é novo, nunca usámos cá em casa. Quer dizer, eu não usei claramente, quem vai usar é o Carlos. Comprei este creme de barbear da Nivea. Isto porquê? Ele pediu-me, ah, não sei o quê, compra-me espuma de barbear. E eu, ok. Mas depois eu estava na secção das espumas e comecei a associar, porque ele tem muitas irritações na pele. E eu até já lhe comprei cremes, etc, etc, para ele utilizar depois de fazer a barba e nos dias a seguir, para ele hidratar, e realmente melhorou. Mas mesmo assim, ainda tem irritações. E eu pensei, não sei se é verdade ou não, nem se isto faz sentido, mas a mim faz-me sentido, faz-me uma certa lógica, que é, aquilo é líquido lá dentro, a espuma é líquida, a gente agita e faz que cria a espuma. Aquilo deve ter algumas produtos químicos e pronto, uns produtos que se calhar são mais agressivos à pele para criarem essa tal espuma. E então eu vi creme de barbear, e que é de Nivea, com aloe vera, e pensei, bem, é um creme, isto se calhar até é mais natural, digamos assim, não tem assim, não contém assim muitos produtos agressivos ou tão agressivos. Vou levar para ele experimentar, pronto, e trouxe para ele experimentar. Vamos lá ver se ele se dá bem com isto. Vamos lá ver. Não sei se vocês repararam, mas a pessoa está-se a sentir linda e maravilhosa, bela, é o que eu me estou a sentir com este batom. Eu não sei, mas eu estou a olhar para cima porque eu estou-me a ver ao espelho. Não, não é ao espelho, estou-me a ver na câmara. E eu fiquei mega fã deste batom. Eu comprei dois. Eu comprei este que eu estou a usar. É este aqui. Ele é na cor 05. Ele é na cor 05. Ele é da marca Maybelline. E ele é o Superstay Matte. Pronto, comprei este. É na cor 70. E ainda não experimentei, confesso. Mas este é o segundo dia que já estou a usar, portanto posso já vos dar o meu feedback, ele é bastante bom. Ele resseca um bocadinho os lábios, depois de tirar, ele deixa os lábios ligeiramente ressequidos, mas tirando isso ele é ótimo, dura imenso tempo e fiquei mega fã, e está neste momento em promoção a 6,99€, se não estou em erro. E começando aqui na categoria que eu vos tinha falado, que arrisquei um pouco, então comprei, em primeiro lugar, esta coisinha para colocar no... Vou deixá-la mesmo no duche, para quando acabamos de tomar banho, para fazer... Pronto, para ficar limpinho, para não ganhar o calcário, porque pronto, a gente não quer nada dessas coisas. Comprei aqui a brilhantador da máquina, arrisquei nesta marca, Sun. Eu ia comprar Féri, até estava em promoção e tudo, mas vi esta, 100 cápsulas, e eu fiquei, oh, como assim 100 cápsulas? 100 cápsulas? Fiquei tipo, oh, que isto? Vou levar para experimentar. Pronto, olhem, trouxe para experimentar, não sei se é uma porcaria, se presta para alguma coisa, não há nada como experimentar, e malta, eram 100 cápsulas, e estava um preço 9€. 10€, nem sei, era assim uma coisa do outro planeta. Detergente para a máquina, também desta marca do A+, que nunca comprei. Normalmente
compro detergente em gel para lavar a roupa. É aquele que eu gosto mais, é aquele que eu aprecio mais, é aquele que eu sinto que deixa mais cheiro na roupa e tudo. No entanto, como estou grávida, custa-me imenso agarrar no... naquele bidon de detergente para colocar a dosagem na máquina. Então, nesta gravidez, eu pensei, não vou dar mais ao trabalho, eu vou comprar pastilhazinhas, pronto. E tenho comprado pastilhas, comprei Persil, se não estou em erro, e desta vez vi lá estas super baratas e pensei, bem, vou experimentar, vou arriscar, não há nada como variar um pouco para conhecer também as outras marcas. Se utilizam e gostam ou não gostam, digam para eu saber, comuniquem aqui comigo para eu saber estas coisas. Cá em casa gostamos de utilizar o Mistolin. Nunca comprei este Mistolin da embalagem cor de laranja, normalmente compro aquele Mistolin que a embalagem é assim castanha, transparente, não sei bem explicar. Pronto, comprei este para experimentar porque à partida é o mesmo efeito, a única coisa que muda aqui é que ele tem um perfume, ele tem um aroma e realmente o Mistolin e normalmente estes produtos deste, para este efeito das gorduras e não sei o quê, têm sempre um cheiro assim um bocadinho... Sonazol, que também é habitual, é uma marca habitual de comprar cá em casa. Normalmente compro Sonazol, Cif, vou variando, é conforme aquele que tiver em promoção, é aquele que eu compro. Aquela pessoa, tipo, faz-me assim, causa-me um bocado de comichão, torcer panos, imaginem. Lavei a casa de banho com o pano e não sei o quê, faz-me um bocado de confusão, há quem não se importe, eu não me importo, mas faz-me confusão. Então, comprei luvas, comprei aqui mais outras luvas, estas são, pronto, mais resistentes que as outras são mais descartáveis, né? A gente usa e deita fora. Estas toalhitas da Ultra, desengordurantes, e fiquei super fã. Estas toalhitas são qualquer coisa, são uma maravilha, a sério, eu utilizo imenso na cozinha para limpar a bancada, até mesmo para limpar aqui a placa, sei lá, o micro-ondas, não é preciso fazer quase força nenhuma, é mesmo só uma passagem assim super suave, sai a gordura toda super bem, até mesmo quando já tem aquela gordura ressequida, sabem? Que fica assim entranhada nas paredes da gente cozinhar em frente ao fogão e não sei o quê, de salpicos. É ótimo, é ótimo, é super, super bom, recomendo imenso estas toalhitas da Ultra, sou mega fã. Para a categoria de baby, e sim, vou-vos já explicar, nós sempre usámos cá em casa as fraldas Dodot. Para mim não há melhores fraldas senão as Dodot. Já experimentámos muitas fraldas, como vocês devem imaginar, já vamos a caminho do terceiro bebê, por isso já tivemos muitas oportunidades para comprar vários tipos de fraldas, várias marcas diferentes de fraldas em vários supermercados diferentes, porque há imensas marcas de fraldas. Mesma opinião, para mim não há nenhuma melhor que a Dodot. Deram este mega upgrade das fraldas deles e eu comprei para experimentar. Qual é o meu espanto? Eu tenho-vos a dizer, estas fraldas são qualquer coisa. Ainda por cima é assim, eles têm duas, têm estas castanhas e depois têm outras que são, em vez desta coisinha ser castanha, é verde. Ou seja, eles têm dois tipos de fraldas. As verdes até têm um tracinho do xixi. Se me dessem essa fralda ou essa fralda mais a de Dodot sem nenhum desenho, e dissessem, olha, é Dodot, toma. Eu acreditava. A fralda é mesmo como eu gosto. É fininha, absorve bem, é mega confortável. A sério, fiquei super fã. Então para os mais velhos, para os mais velhos. Porque esta bebê já nasceu, mas era um bastardo. Tínhamos comprado estas fraldas. Elas também saíram há relativamente pouco tempo. Saíram há meses, para aí há uns 6 meses. Tanto, e a partir daí começámos a utilizá-las e sem dúvida que ficámos completamente rendidos. Para a bebê comprámos
Dodot T0. Isto porquê? Porque os meus babies normalmente nascem sempre miniaturas, digamos assim. O Guilherme nasceu com 44,5 cm, se não estou em erro, ou 45,5 cm, 2,610 cm, e o Henrique nasceu com 47 cm, já nasceu maior, e 2,700 ou 800, uma coisinha assim. Pronto, já nasceu maior com o irmão, mas mesmo assim era um bebê pequeno. E gosto sempre de ter as T0, que são as fraldas mais pequenininhas, têm o recorte para o umbigo. E pronto, gosto de ter sempre 2, 3 pacotes no máximo, porque depois também deixa de servir. E adoro usar fraldas sem toalhitas, não é verdade? Pronto, já estavam a acabar. Nós compramos sempre estas aqui da embalagem em cor de laranja, que são as do Dodot básico, custa 99 cêntimos cada uma, e compramos 10. Foram estas as compras desta semana. Eu espero mesmo que vocês tenham gostado de ver este vídeo, de ver as compras que eu fiz. Já sabem, oi? Até me cai. Já sabem, comentem aí em baixo, deem-me sugestões, digam-me se gostaram de algum produto que ficaram assim com aquele bichinho de comprar. Digam coisas que eu respondo, eu fico super feliz com a vossa interação. Fico mesmo muito feliz, eu fiquei, a sério, ainda nem estou em mim com tanto feedback positivo do vídeo anterior. Espero que este vídeo tenha o mesmo resultado, o mesmo efeito. E é isso, malta, eu gosto muito de vocês, vocês sabem. E vemo-nos no próximo episódio aqui de compras de supermercado. Até à próxima, um grande beijinho, tchau!